Então, gente, é importante falar que lá não pode entrar de mochila. Então, se vocês forem, atentem para isso. Vão com bolsa pequena ou só com as coisas no bolso mesmo. Eu tive que deixar a mochila num lugar para guardar. E é um pouquinho distante, você vai levar uns 3 a uns 5 minutos para andar até lá. Eles te dão um ticket, então é de graça, só não precisa pagar nada. Mas você tem que ir lá deixar e depois ir lá buscar. Quando eu fui não tava fila, mas pode ser que fique, né, em algum momento. Então é bom evitar, beleza?